Sou o Thiago do canal Vale a Pena Assistir. Nesse vídeo eu vou falar sobre a estreia que teve essa semana do filme do Aladdin, um filme que foi um live action depois do sucesso da animação da Disney dos anos 90. E posso te dizer que esse filme é um filme totalmente fiel à animação do Aladdin, o desenho, de muito sucesso. A atuação do Will Smith fazendo o papel do gênio é muito boa. O Smith, ele rouba a cena nesse filme, mostra que ele é um grande ator em várias condições de atuação. E também tem a atuação do personagem que faz o Aladdin, também é muito boa. E da atriz que faz a Jasmine. E tem também o Jabá, que é um dos personagens, o vilão do filme. Esse filme é muito bom, eu recomendo você assistir. É um filme totalmente fiel à história e é um filme que, de uma nota de 10 a 0, daria uma nota 9,5 para esse filme. Esse filme tem uma boa trama, a história dele é muito boa, do começo ao fim, o final dele é excelente. Ele não se perde no meio do caminho. É uma adaptação de filme que live action, que é uma adaptação que realmente é uma adaptação nota 10. E muita gente quando vai fazer, muita produtora quando vai fazer um filme de live action baseado no jogo, baseado no desenho, não faz muito bom. Faz sempre com erros, e esse filme tem poucos erros, é um filme quase perfeito. Eu recomendo você assistir no melhor cinema que você encontrar na sua região. Até o próximo vídeo, deixa curtir o vídeo e siga o canal.